Olá pessoal, tudo bom com vocês? Muito prazer, eu sou a Jéssica. Hoje eu vim aqui, a gente, gravar meu depoimento, tá? Pra falar aí com vocês, mulheres que sofrem, né, da menopausa. Vim aqui falar com um produto muito bom, tá? Então fica até o final do vídeo que eu vou explicar como que funciona, se realmente ajuda. Enfim, eu vim aqui falar toda a verdade dele pra vocês. Bom, gente, a menopausa, no caso, né, aconteceu com a minha mãe. Ela entrou na menopausa aos 35 anos. Muita coisa aconteceu ao longo desse tempo na vida dela, né? Ela sempre reclamava comigo que sentia muito calor, que sempre tava passando mal. A falta da libido também, né? Foi embora junto, né? Com a menstruação, a falta do orgasmo também. E ela reclamava demais, assim, para mim mesmo. O que mais pegou nela a si mesmo foi o fato do calor. Gente, eu tinha um, tava um frio assim, né? Um frio terrível, e a minha mãe com as portas abertas, a janela aberta, enfim, tudo aberto, morrendo de calor assim, e chegava às vezes até passar mal por conta disso, sempre reclamando, reclamando, reclamando. Eu sempre falava pra ela: mãe, vai no médico, vê se a médica te indica algum produto pra você usar. Eu sei que não vai acabar, né? Mas pelo menos pra facilitar pra você, pra te ajudar um pouco. E ela sempre enrolava pra ir, não caía. Até que teve um dia que ela acabou passando mal de tanto calor que ela tava sentindo dentro de casa. E eu falei: não, a gente tem que ir pra médica te passar um produto pra você começar a tomar e fazer um tratamento, porque desse jeito não dá. Ela foi, gente, mesmo não querendo ir, mas eu levei ela à força. Expliquei pra médica o que tava acontecendo com ela, ela também falou um pouco do que ela gostaria, né? E aí a médica falou: olha, a gente, eu tenho um produto pra indicar super bom, tá? Que é o Ponto G, ele é em gotas. Vocês vão comprar, vão fazer. Sua mãe vai fazer o tratamento completo de 6 meses, né? Ele é 100% natural, então assim, não vai ter nenhum efeito colateral. É reconhecido pela Anvisa, tá? Muitas das minhas pacientes estão usando também, todas estão gostando. E aí você vai fazer o tratamento completo de 6 meses. Só que aí, você não vai comprar em mercado, Shopee, Mercado Livre, farmácias, coisas, enfim. Se você achar vendendo por aí, é falsificado. Tanto, gente, que até para facilitar para vocês, eu vou deixar o site oficial aqui embaixo. É só vocês clicarem que vocês vão direto para lá, tá? É apenas nesse link aqui, nesse site. E aí, então, minha mãe já ficou um pouco, né, um pouco mais tranquila, porque ela só queria alguma coisa que fizesse para ajudar a diminuir esse calor tanto, né, que ela sentia. E também voltar a libido dela, né, voltar a ter um orgasmo, aí, coisa que ela acabou perdendo. Então a gente comprou, né? Chegou super rápido, gente. Chegou com menos de 10 dias aqui em casa. Então eu já gostei por isso. E aí é super facinho de tomar. Eu gostei porque é em gotas. Então é basicamente, você tem que tomar 12 gotas pela manhã, todos os dias, tá? Mas tem que ser em jejum. Ela começou a fazer. Aí a doutora falou: olha, no primeiro mês a sua mãe vai começar, vai notar umas diferenças. Mas do segundo pro terceiro, que ela já vai ver uma diferença muito grande. E realmente, gente, a minha mãe veio falar pra mim, né? Ela tá no quarto mês já. E ela falou: nossa, filha, eu não sinto mais aquele calorzão que eu sentia antes. O ponto G regulou todos, os efeitos que a menopausa causava em mim. Até a minha libido voltou. Ela tava até com ressecamento vaginal. Melhorou muito. Ela falou que tinha ajudado muito ela. Tanto que ela indicou até para as outras moças do serviço, né, dela, que trabalham com ela, o ponto G. Ela falou: nossa, filha, foi a melhor coisa que eu fiz. Foi ter ido no médico aquele dia e ela ter indicado e ter comprado para poder tomar e fazer esse tratamento. Claro, gente, que nada é 100%, mas comparado ao que era antes pro agora, minha mãe tá perfeitamente bem. Então, como eu falei pra vocês, o site oficial vai estar aqui embaixo, gente, é só clicar que vocês vão direto, tá bom? Se possível, ó, deixa aquele like que ajuda bastante. Qualquer dúvida que tiver, é só deixar aqui nos comentários que a gente vai responder o mais rápido possível.